sistema de transporte ferroviário no Brasil nasceu sobre os caminhos pioneiros que eram abertos, acompanhando o desenvolvimento econômico dos territórios. A máquina a vapor veio substituir a tração animal. Foi o único meio de transporte possível de acordo com a tecnologia financeira da época. O transporte fluvial era impraticável, pois além das limitações impostas pelos rumos que seguiam os cursos de água, eram em sua maioria de planalto, com navegabilidade precária, onde cachoeiras e corredeiras impossibilitavam a penetração. A ferrovia veio exercer o monopólio do transporte para o interior do país. A falta de reposição do equipamento provocou um déficit de grandes proporções, pois parte do material ficara obsoleto. Foi com o plano de ação que o atual governo planejou sua recuperação. Assim, cada locomotiva a vapor retirada foi substituída por outra diesel ou elétrica de maior potência e melhores índices econômicos de operação. A via permanente passou também por radicais transformações. Os trilhos antigos vêm sendo retirados e trocados por outros mais pesados, de maior segurança operacional. Tudo vem sendo planejadamente reformado, modernizado. Os vagões de carga para 16 e 18 toneladas são substituídos por outros de 36 e 42 toneladas, permitindo atender assim a um transporte de 3 bilhões de toneladas quilômetro de mercadorias, além de passageiros e animais. Rampas mais suaves e infraestrutura mais firme completam a obra de melhoramento das ferrovias incorporadas ao Estado, conjuntamente com a segurança de moderna sinalização do controle de tráfego centralizado. Totalmente reequipadas e modernizadas, as ferrovias voltam a ser um fator de progresso econômico do Estado. Tendo o plano de ação aplicado na sua recuperação em 3 anos, 7 bilhões 920 milhões de cruzeiros. A rede ferroviária de São Paulo vem de atingir os 7.342 quilômetros de extensão, sendo a estrada de ferro Sorocabana com 2.205 quilômetros, a estrada de ferro Araraquara com 482 quilômetros, a estrada de ferro São Paulo-Minas com 149 quilômetros, a estrada de ferro Bragantina com 107 quilômetros, a estrada de ferro Campos do Jordão, com 47 quilômetros. A Companhia Paulista de Estradas de Ferro, com 2.148 quilômetros. E a Companhia Mogiana, com 1.248 quilômetros. Abrindo-se em leque e formando uma autêntica rede, as ferrovias atingem todos os pontos do Estado, trazendo e levando, abrindo novos rumos, arrastando o progresso por toda a parte,
arrastando cerca de 3 bilhões de toneladas quilômetro por ano. Prevê a unificação administrativa das ferrovias estaduais. O maior conforto e maior rapidez no transporte de passageiros provocará, sem dúvida alguma, aumento considerável, pois virá a ser o mais barato e cômodo transporte coletivo. São os trens que correm no estado de São Paulo. Modernos carros de aço inoxidável para passageiros de linhas modernas que proporcionam conforto. A média anual atingiu, em 1962, 54 milhões de passageiros transportados, verificando-se aumento na receita bruta, que passou de 5 bilhões 480 milhões de cruzeiros para 10 bilhões e 500 milhões. Acelerar e baratear o transporte de carga em geral, o autotrem foi uma solução eficaz, pois o caminhão, sendo transportado em gôndolas especiais, não só reduz o frete, como também abrevia o tempo da viagem, pois evita a carga e descarga nas estações. Com um plano de recuperação e expansão metódico e eficiente, vem o governo Carvalho Pinto, completando mais uma das obras indispensáveis para garantir a continuidade do progresso do estado de São Paulo.